E aí, vou dar um banho no Pitico, vai tomar banho. Vou levar ele pra tomar banho, espera aí, deixa eu pegar ele aqui. Vamos lá tomar banho. Cuidado, sem arranhar. Vamos lá tomar banho. Vamos lá tomar banho. Vamos tomar banho. Pera aí, deixa eu colocar a câmera aqui. Agora vamos colocar o espelho pendurado na câmera. Pra todo mundo ver, você tomando banho. Olha. Vamos pegar uma coisinha ali. Calma. Deixa eu pegar uma cadeirinha. Pegar um bunquinho. Deixa eu tirar esse monitor aqui. Não vou ficar reparando a minha bagunça aqui não, porque aqui é minha. Vamos lá tomar banho. Tomar banho. Dando banho no Pitico. Olha o Pitico. Dando banho no Pitico. Pera aí, deixa eu pôr esse negocinho aqui pra ficar bem alto aqui para vocês verem o Pitico tomando banho. Vem, Pitico, sobe. Sobe. Isso. Sobe, moleque. Já vou. Tudo bem. Tira aí a sujeirinha. Agora vamos ficar aqui, ó. Isso, sabe? Tomou banho, olha que lindo! Tomou banho, tá cheirosinho agora, passou perfume. Agora vai parar de coçar essa caquinha aí, tomou banho. Aí, ó, você não gosta de tomar banho não, hein? Vamos lá pro sol um pouquinho? Olha, tomou banho, tá celoso, tá celoso. Você tá celoso, hein? Você tá celoso. Agora tá celosinho, olha, tá celosinho. Passou perfume na bichinha. Ó, dá tchau aí pra tu, vai. Você quer dar tchau? Tá na hora de dar tchau, tá na hora de dar tchau. Vambora, vamos lá pro solzinho, vamos lá pro solzinho e depois nós conversamos, né? Dá tchau aí, tchau turma, tomei banho.